saudade de mim, ó quem voltou. Ó quem voltou. Ó quem voltou. Oi, gente, tudo bom? Quanto tempo? Estamos aqui de novo, né? Isso. Então, o que tá acontecendo? Porque eu sumi, mas não sumi. Depende. O meu celular tá velho, essa bosta. Aí ele fica desligando sozinho, não quer ligar, não quer carregar, não quer tirar foto, não quer editar vídeo, não quer fazer nada. E aí, condições financeiras para comprar outro? Não temos. Então é isso. Estamos aqui pela... Eu acho que tá torto, mas tudo bem. Estamos aqui pela 15ª vez tentando gravar o mesmo vídeo, mas tudo certo. E aí, sejam bem-vindos ao meu canal. Como vocês estão? E as novidades, o que vocês estão fazendo de bom? Como tá sendo novamente essa quarentena de vocês? Já deixa tudo aí nos comentários que eu vou estar vendo. E no vídeo de hoje, eu vim testar uma receita com vocês que eu achei na internet. E falei, eu vou tentar fazer. Nunca fiz. É a receita de bolinho de chuva. Nunca fiz assim, do zero. Já comprava a massa pronta, tacava o leite, pronto, fritava e comia. Aí eu vou fazer com vocês do zero. Nunca fiz, nunca testei. Se der o bom Deus, se não der, a gente finge que nada aconteceu, vira história pra contar. Antes, eu quero ressaltar como meu cabelo tá bonito. Aproveita, tá? Que é só esse momento. Atrás não tá tão bonito, então a gente não precisa mostrar. E é isso, vamos lá pro vídeo. Se inscreve aí, deixa like, é isso. Vamos embora pro vídeo. E agora, primeiro a gente vai colocar 2 ovos inteiros e 1 xícara de açúcar. Açúcar refinado mesmo. E agora que os diabéticos choram. Aí tu vai bater isso. Tu vai batendo até virar uma massinha. Ou misturar tudo, não sei. Vai mexendo aí, gente. É isso. E agora, você já bateu, misturou, tanto faz. Tu vai botar 1 xícara de leite. Se vocês não estiverem conseguindo ouvir direito, é porque o anjo, o abençoado, consagrado do meu vizinho, ele tem uma fábrica de blocos, tijolos, não sei a diferença. E aí ele tá fazendo tijolo nesse exato momento, né? Porque o abençoado não tem o que fazer da vida. E é isso, mas tudo certo. Agora a gente vai mexer isso com cuidado, pra não derramar tudo. E vai mexendo. E é isso. E vai mexendo. E vai mexendo. Vai mexendo. E aí agora que você já mexeu, tu mexe mais. Até essa coisa branca aqui sumir. Virar um trem sol. E é isso. E aí agora a gente vai colocar 2 xícaras de farinha peneirada. Aí tu vai botando e vai mexendo. Devia colocar aos poucos? Devia, mas acontece. Faz parte da vida, né? Coisas da vida, igual diz a Natália. Natália é uma amiga minha, tá? Eu sei que eu não tô falando nada com nada, mas releva, gente. Faz parte, acontece. E eu que tô aqui gravando vídeo, mexendo no trem e assistindo a série. Mas tudo bem, né? Acontece. Agora você mexe. Então, tô mexendo aqui, fui mexendo na mão mesmo, porque a preguiça de buscar a batedeira é maior e ela tá meio assim. E pra fazer as bolinhas vai ficar um pouco difícil, então eu vou arriscar, pôr mais um pouco de farinha. Peneirada também. E agora bora mexer tudo isso de novo.
Não, mas um pouquinho pesado. A academia do braço já tá paga. Da vida toda, né? Mas tudo certo. Pronto. Agora ela tá do jeito que eu quero. E agora é só botar o fermento. Agora a gente vai colocar uma tampinha, que é uma colher. Então, tudo certo. E agora, caramba. E mexe tudo isso. Pronto. Aí agora... Calma. E agora a gente vai pro fogão. Peraí que eu vou trocar vocês de lugar. Só um momento, senhora. E agora vou pegar uma coisa de sorvete, sabe? De pegar sorvete. E vou tacando ali dentro. E é isso, né? Oh, meu Deus. Ih. Então, bolinho de chuva não vai ter não, tá? Não tem essa opção. Vai ser... Não sei. Vai ser alguma coisa de chuva. É isso. Ai, gente, ó. Não sou péssimo fritando esses trem, mas tudo certo. Segura na mão de Deus e vai. É. É. Tá um pouquinho dourado demais? Tá um pouquinho dourado demais. Mas assim, coisas da vida, né? Acontece. Dias e dias. Nossa, daqui pra virar é péssimo, tá? Não recomendo. Eita! Então, gente, ficou assim um pouquinho queimadinho, mas é gosto, sabe? É um gosto a mais que vai dar um detalhe. Agora a gente vai provar. Não tem o canela, então vou passar só no açúcar mesmo e é isso, né? Dias e dias. Acontece. Eu espero que tenha ficado bom. Porque senão eu vou sentar e chorar, mas tudo bem. Tá fofinho por dentro. Mais açúcar, né? Porque a diabetes tá gritando. Realmente lembra bolinho de chuva. Ficou muito bom. Não é porque foi eu que fiz, não, mas ficou muito bom mesmo. Olha, ele tá bem fofinho. E é isso, e gostoso. Ficou uma delícia. É rápido, fácil e prático. Espero que vocês tenham gostado. Foi esse o vídeo e é isso. Já se inscreve aí que eu vou trazer mais receitinhas e uns vídeos bem aleatórios como sempre, né? É isso. Beijo. Tchau.